nessa noite eu terei a honra de ser o seu contador de história. Mas também eu quero ouvir o boa noite dela, que está fazendo a sua estreia na categoria bronze. Boa noite, minha Juliana Moncaipira! Nós viemos aqui pra quê? Quem são vocês? Esse grito aqui é forte, hein? Junina! Público presente, senhores jurados, eu convido a vocês a viverem uma noite mágica na Vila Esperança, onde cada sonho é uma centelha, a cada batida do coração acende a luz da esperança. Nessa noite, nesse arraial encantado, a fogueira não é feita apenas de lenha, ela é feita da imaginação das crianças, do calor da amizade e do som do coração, que ecoa a cada instante. Público presente, senhores jurados, peço licença para sair do personagem. Eu me chamo Eulesteg, marcador oficial dessa quadrilha maravilhosa. Para vocês, com vocês, a Moncaipira, no espetáculo A Fogueira Encantada. Meu sanfoneiro, arreta essa sanfona, meu nego! E a fogueira está assim! Ou seja, viva! Espera! Algo estranho está acontecendo! A fogueira está perdendo o seu brilho! A fogueira se apagou! Ai, que saudades que eu sinto. E toda a festa que a Vila Esperança preparou está correndo perigo de acabar. Todas as brincadeiras, todos os sorrisos podem se acabar. E a Vila Esperança só quer festejar, só quer dançar o São João, quer recuperar aquelas brincadeiras, os momentos felizes, os amores de São João. E ainda também o quê? A Vila Esperança anseia que essa fogueira acender novamente e brincarem o São João, festejarem. Pode juntar lenha, pode chamar o vento. Sem o amor no coração, essa fogueira não pega fogo nem por encantamento. Maria Flor, e se nós correr o mundo atrás da chama perdida? Dizem que quem acredita de verdade nunca perde a luz da vida. Essa fogueira não queima com madeira comum. Ela vive da alegria do povo e da força da tradição. Também precisa do som do coração, daquele que bate forte quando a sanfona toca. E do brilho da esperança, porque sem fé nenhuma chama permanece acesa. Então ela ainda pode voltar, porque enquanto existir amor e verdade, sempre haverá luz. E se a fogueira precisar da nossa imaginação, então vamos sonhar bem grande, Maria. Grande como um balão subindo para os céus, nas noites de São João. Então simbora! O destino da Vila Esperança tá nas nossas mãos. E se a gente se perder pelo caminho, a gente canta bem alto. Dizem que a fogueira encantada escuta quem canta com o coração. Então vamos, Maria Flor! Vamos embora! Foi que então, Maria Flor e o amigo Balaio decidiram partir em uma grande missão para tentar reacender a fogueira encantada. Para isso, eles precisariam encontrar 3 elementos: a alegria do povo, o som do coração e o brilho da esperança. Mas para isso, a Moncaipira te mostra agora. E assim, que chegou
Começou a festa, Tem que o quê? tem que respeitar. Puxa! Tem uma no terreno, na cena do bandido, um festival. Começou a festa, Fala, Marcelo, no tem que meio! respeitar. Hoje chegou a boca tira, essa é minha quadrilha. E arrepio arraiar. Mulherada pro meio! Foi! Tradição e amor, amor que ainda chegou. E o São João começou. Deixando o filho no ar, fazendo o povo vibrar. Até tirar. Foi! Tradição e amor, amor que ainda chegou. Simbora, Machado! Deixando o filho no ar, fazendo o povo vibrar. Até tirar, deixa arrasar. Seus lugares! Não para não, papai! Joga pra cima! Bora, família! Puxa! Puxa essa morena! Não vou arretar, hein? Charada pro meio! Puxa! Para não! É assim! O espetáculo vai começar aqui, hein? Vamos se preparar para fazer aquele carrossel bonito, hein? E a quadrilha, eu quero um carrossel bem bonito. Alto carrossel de fita! Mulherada pro meio! Abriu, mulherada! Virou! Público presente, seus jurados! Pra vocês, o carrossel de fita da Campina, simbolizando a magia do São João! Seus lugares! A Campina tá dando show. Tunico, olha esse lugar! Parece que o próprio São João virou um sonho! É bonito demais! Maria, mas o tempo tá correndo. Precisamos encontrar o primeiro elemento. Então simbora! Ora, quem vem lá? Os escolhidos da chama do coração? Vocês são os balões que falam? Falamos e dançamos, espalhamos a alegria. Somos guardiões da felicidade, das festas juninas. Aonde existe dança, sorriso e união, ali nasce a nossa magia. E hoje entregamos a vocês o primeiro elemento encantado, a fita de São João. Nela moram os risos das crianças, os passos da quadrilha e a alegria da noite junina. Olha, ela é linda! Guardem com carinho, porque ainda existem outros elementos esperando por vocês. E assim, o primeiro elemento foi conquistado. E a fogueira começa a brilhar um pouquinho mais. Se eles vão conseguir os outros elementos, a Mocateira vai te mostrar. Mas por enquanto, veja que fogueira linda. Veja,
Público presente aos jurados, as 4 rodas da Boca Caipira, representando a fogueira, a vida, as músicas do São João e a raiz do povo na fogueira. Eu quero ver quadrilha! Só me satisfaz quando a Boca Caipira chegar. Só quando a Boca Caipira chegar. Maria Flor e Tonico Balaio se perderam pelo caminho. E agora eles vão ter que lutar com o coração pra achar o caminho de volta. E a ver quem vai lá. Vem! Eles acharam o caminho de volta, hein? Estão no ótimo caminho. Vai ser assim, hein? Homem, mulher. Eu não queria explicar, um de cada vez. Não transforme, por favor. Primeira etapa. As damas vai pra vocês. Marcha! É todo mundo. Que som bonito é esse? Boa noite, viajantes da esperança. Sou Sanfonildo, guardião da sanfona encantada. Então é o Senhor que guarda o som do coração? Sim, porque enquanto existe música, nenhum coração perde a esperança. Ouvi falar da coragem de vocês e sei da promessa que carregam: reacender a fogueira encantada. Recebo o colar, eco da canção. Dentro dele vivem as notas musicais que fazem o coração bater mais forte na noite de São João. Tonico, já conseguimos 2 elementos. Agora falta encontrar o brilho da esperança. E eu tô sentindo. A fogueira já consegue ouvir nossos corações. Obrigado, Sanfonildo. Vão com fé e deixa a sanfona guiar o caminho. Maria Flor e Tonico Balaio seguiram dançando pelo caminho, pois a cada passo a chama da esperança brilhava mais forte. O segundo elemento foi conquistado e o terceiro está bem perto. E a fogueira reacende um pouco mais. E na bandeira? Olha esse mineral, público presente e seus jurados. O mineral da Boca Caipira, representando a raiz do povo com a fogueira. São João disse, São Pedro confirmou, pra mim nem nada está no milharal do meu amor. Eita, que espetáculo! São Pedro confirmou, não vi nem nada está no milharal do meu amor. Perdoa a gente, essa plantação, ela não é ouro, é do meu sertão. Verde e amarelo, todo o meu Brasil, tem um espantalho. Eu quero ouvir a minha quadrilha! São João disse, São Pedro confirmou, não vi nem nada está no milharal do meu amor. São João disse, São Pedro confirmou, não vi nem nada está no milharal do meu amor. No meu milharal, vem também dançar, tem muita fartura, esse arraiar, canjica, pamonha, isso é São João, com minha menina, que é a minha paixão. São João disse, São Pedro confirmou, não vi nem nada está no milharal do meu amor. São João disse, São Pedro confirmou, não vi nem nada está no milharal do meu amor. Vem, Macharada, vem! Vem, Macharada, vem! Pode percussão, pode percussão!
Festa junina que está no arraiar. Muita alegria no sertão é o mundo mágico. No salão eu vou entrar e os sim vão encontrar. No labirinto do São João tem milho verde. Vizinho também de prova para te desafiar. Agora vem, vou te mostrar muita palha. Fui buscar mais uma prova, queremos ultrapassar. E nós vamos festejar nessa noite, nesse lindo luar. Vem com a gente, vem sentir essa emoção nessa noite tão festiva que é noite de São João. E a fogueira está brilhando um pouco mais. Eu quero ouvir, hein? Vem! Sejam bem-vindos, Maria Flor e Tonico Balaio. Eu já esperava por vocês. Guardião, viemos em busca do brilho da esperança, para salvar o São João da Vila Esperança. A esperança é o maior presente que Deus coloca no coração do povo. Ela nasce da união da fé e do amor verdadeiro. E como podemos encontrar essa esperança? A esperança não se encontra, ela se acende. Recebam a chama do amor. Ela representa a luz divina que ilumina aqueles que caminham com verdade no coração. Parece uma bênção dos céus. Porque nenhuma fogueira brilha mais forte do que dois corações unidos diante de Deus. Maria Flor, nessa caminhada eu descobri que o teu sorriso é minha festa, tua presença é meu abrigo, teu amor é minha esperança. Diante dessa fogueira e diante do nosso povo, eu prometo caminhar contigo nas noites felizes e também num dia difícil. Quer ser minha companheira de dança, de São João e de vida? Quero sim, Tonico. Prometo cuidar do teu coração com o mesmo carinho que o povo cuida da chama dessa fogueira. E enquanto existir amor entre nós dois, nunca vai faltar esperança. Que Deus abençoe essa união. Que nunca falte alegria na mesa, fé no coração e amor no caminho de vocês. E assim, diante da Vila Esperança, sob a luz da fogueira encantada e pelas bênçãos do céu, declaro Maria Flor e Tonico Balaio, unidos pelo amor, pela fé e pela tradição junina. E viva os noivos! Público presente, meus jurados, de uma música para reacender a fogueira, o que reacendeu foi o amor. O amor entre Maria Flor e Tonico Balaio. E chegou! Os moradores já começam a comemorar, porque a fogueira está quase acesa! Com vocês, Railene e Leon, representados por Maria Flor
desejo. Os 3 elementos foram conquistados. Para vocês, o guardião da chama, aquele que guardava o terceiro elemento, está aqui, está chegando. Ela, a noite, a chama viva do amor. Para vocês, a rainha. Vai, leve! Leve a torcida! É assim. E a fogueira reacendeu! Depois de 3 elementos encantados, a fogueira da Vila Esperança volta a brilhar! De paixão transformando a dor em amor. A chama que vem dos teus olhos é de alegria. E a fogueira! Invadia da fogueira! Alumiando a noite imponente para a chama viva do amor. O coração queimando! Sai tocando! Esse povo tá feliz, hein? Cadê esse cara? Bora lá! Eu vou dar uma opinião minha, como quadrilheiro. É a quadrilha que menos derrota até agora. Tu não vê nada no chão. Tá sendo a mais, não digo perfeita, mas tu não vê nada no chão. A coordenação tá funcionando. Sei não, hein? Pintando prata aí pra quadrilha Amor Caipira. A Willy está morrendo de novo! Então, bora chinelar! Teve algumas paradas no casamento. Tem pessoas que gostam, tem pessoas que dizem que cai o ritmo, mas a história sendo bem contada, ela dá pra entender e não fica chato. Vamos esperar que o jurado avalie a Amor Caipira. Mas na minha opinião, há mais de 20 anos vindo aqui para o Centro Cultural, a Amor Caipira eu acho que já conquistou uma vaguinha para a categoria prata. E a Decorinha vai cantar a capela. Até agora que errou menos. Amor Caipira. Saiu, minha família!
gostei muito da Jaque, gostei muito também da Esquadrão, porém teve alguns erros. Erro bem visível. A Jaque foi prejudicada pelo som. E algumas peças da Esquadrão Junina também caíram ontem. E pode tirar décimos na apresentação. E a Mão Caipira, a gente quase não viu nada no chão. Não arriscaram, vieram no CD. Então acho que a Mão Caipira tá na briga, viu? Para ser a campeã na categoria bronze. Lembrando que ainda vem festança na roça, Flor de Lis. Muita quadrilha boa ainda. A coordenação funcionou de fato da Mão Caipira, a coordenação foi muito boa. Funcionou, não atrapalhou o grupo, isso que é importante. A coordenação não atrapalhou o grupo. Parabéns a Mão Caipira. Boa sorte na apuração. É isso aí, vamos finalizar a live. Vamos ficar com a última da noite, que é uma quadrilha muito boa. Parabéns ao pessoal do Jorge Teixeira. Tamo junto. Vamos finalizar a live e volta com a Gangue Axé daqui a pouco.